Flexel, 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 flexel. Como é que é, malta? Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje temos aqui mais um vídeo da Flexel Classic and Racing Silicone Hoses. Pois é, my friends, vamos lá aqui para mais um vídeo, e mais um vídeo aqui da Flexel. Se vocês viram o último vídeo que eu apresentei destes homens, vocês ouviram-me dizer que era um novo patrocinador, um patrocinador francês, e que as coisas vêm diretas da França, sem parar na alfândega, sem parar em lado nenhum. Os preços são brutais, e radiadores de alumínio, silicones, seja de água ou de intakes, é a especialidade dos homens. Pois é, e para Punchita então, os homens têm tudo. Não me levem a mal, mas eles mandaram-me silicones que eu nem tenho a certeza para onde é que são. Não tenho a certeza. Portanto, se vocês tentarem aqui alguma gafezinha minha, eu dizer que algum de água é de dar, ou algum de ar é de água, perdoem-me, que isto é tanto silicone, que eu nem sei por onde começar. Aliás, eu normalmente falo unidade a unidade e dou-vos logo o preço. Mas vamos fazer assim, eu vou deixar na descrição, eles são tantos, pois o vídeo vai ficar muito longo, eles são tantos, eu vou deixar na descrição todos os links dos tubos, destas tubagens que eles me enviaram, e tu, se tens um Punto GT, consultas os preços para o teu carro. Tu, se tens um outro carro, que eles também têm para 106 GTI, para Cup e essas cenas, também têm silicones para esses carros, consulta, consulta, que os homens têm grandes preços e vêm direto a Portugal. O que é que a gente pode começar? Vamos começar por este tubinho, vamos já começar por um. Tem que ser com cuidado para não rasgar a própria tubagem. E depois, como já não os vou meter aqui, até posso jogar o próprio saco para o lixo. Esta é uma tubagem de admissão. Lembrando, eles têm de várias cores, vermelho, azul e tal. Eu pedi tudo preto. Temos aqui uma tubagem de admissão. Esta tubagem, eu não sei ao certo, mas parece-me de água. Aqui neste saco temos o famoso Y, que a malta nos Punto GT chama o Y, Y de ouro, né? Que vem, eles vendem estes dois em conjunto. Lembrando, eu vou deixar na descrição o link destes tubos, porque, por exemplo, tu não precisas de mandar vir estes todos. Tu podes ter este roto, e vem com o pack deste, teres este roto, que era o meu caso. Vocês viram um vídeo lá no Rosa que este meu tubo estava completamente roto, então vamos colocar este, e podem mandar vir a vulso, não precisam mandar vir o pack todo. Temos mais este. Estes tubos aqui são os pequeninos, eu creio serem todos do circuito que vai lá para a solfagem, essas coisas todas, creio serem estes tubos. Atenção, eu posso estar a dar alguma gafe, eu disse no início que são tantos os tubos que eu vou ficar baralhado, pois o rosa que se desenrasca com eles, não é? Mas eu creio que estes pequeninos são os que vão ligar para a solfagem, lá atrás do motor e não sei o quê. Penso eu, vocês já sabem, eu não sou mecânico, portanto... Se eu fosse mecânico, fazia as coisas, né? Agora aqui temos uma rabanada de tubos. Estes agora temos uma rabanada de tubos. Estes igualmente. Eu creio que estes também são de circuito, de água, e há de ter a ver com a solfagem, digo eu, lá para trás. É tanta tubo, amigos. Eu já estou baralhado. Estes aqui, eu creio, estes aqui acho que não vou falhar. Eu creio que estes aqui, my friends, eu creio que não vou enganar. Estes aqui eu creio que são os de intercooler. Eu creio que estes são os de admissão. Vão ligar. Este acho que é o de cá de cima, se não estou enganado. E estes acho que são os do lado de baixo do intercooler. Pá, a malta dos Punto GT, corrijam-me. Vocês já sabem que eu e as mecânicas a gente não se dá bem. Corrijam-me. Mas estes também... são de ar, acho que estes são de ar. Lembrando novamente, vocês podem adquirir tubo a tubo, não precisam mandar vir assim estes todos, ok? Este pack é um, este é outro, podem vir pack a pack. Com certeza vocês estão a notar, estes são preto baço, e por exemplo estes são, oi, não caias, estes são preto brilhante, ok? Eles têm as duas opções, vocês podem escolher ou preto baço ou preto brilhante. Neste meu caso eu pedi preto e eles perguntaram se podiam enviar tanto baço como brilhante para eu poder mostrar as duas cores, os dois tons de preto que eles vendem. Não, uma frente, mandem vir, pode ser baço, pode ser brilhante, tanto faz, desde que seja preto, que eu não queria o engine bay assim muito colorido. Como tal, vocês podem adquirir as duas cores, ou então vermelho, azul, também tem dessas cores. Agora, uma curiosidade muito fixe. Sabem o que é que está nesta caixa? Eu vou-vos já mostrar, que é uma cena muito fixe. São as respectivas abraçadeiras.
E uma curiosidade, eu vou tentar abrir aqui só uma caixa, que isto só, elas são todas abraçadeiras. Cada abraçadeira é para cada tubinho, mas eu vou abrir aqui só uma caixinha para vocês verem o quê. O pormenor das abraçadeiras também são pretas. Eu já sei que vocês vão dizer, ah, mas são daquelas de apertar. Isso de molinha era bem melhor. Certo, era bem melhor. Se bem que eu já tive uns problemas com as abraçadeiras de mola. Aquelas de mola, com a ginja, começam a alargar e perdem a força. Estas aqui, se a gente tiver cuidado, se a gente tiver cuidado e dar o aperto certo, também não estraga os tubos como a malta diz que estraga. Isto também, desde que a malta usa as de mola, ficaram esquisitos e estas já não servem. Como tal, Mafrentes, eles também comercializam as próprias abraçadeiras em preto. Vocês ficam com tudo preto, tudo look original, aliás, que tem sido o que a gente decidiu fazer no Punto GT, mantê-lo o mais look original possível, dentro da... para não chamar muita atenção, para estar aquele assim discreto. Então, tubagens pretas é o melhor que a gente pode ter. Nada de vermelhos, nada de azuis e coloridos e amarelos, etc. Portanto, acho que é uma boa opção. Malta, estes tubos são os tubos todos para o Punto GT. Pá, são tantos. Eu acho que eles mandaram mais repetidos do que estar aqui em falta. Porque isto é tanto tubo, que os homens não se enganaram, de certeza. Eu na descrição vou deixar o link destes tubos todos. Vocês consultem o site da Flexel. Está aqui, Flexel, e eles têm para Punto GT e têm separado GT1, GT2, GT3, porque há aqui alguma variação, têm para sacos, têm para BMWs, têm para muitos carros, ok? Vou deixar na descrição o link deles, o link das tubagens. Mais uma vez, obrigado pelo este apoio internacional. Pá, isto é brutal, brutal. A qualidade é muito top, muito top. Isto vai dar cá um jeitaço, my friends. Não é bom, já podemos dar pressão que eles aguentam a jorda. Bem, malta, fiquem bem, um grande abraço. Já sabem, na descrição está o link deste patrocinador, o link, tudo. Vocês subscrevam as redes sociais deles. Ah, no último vídeo do Radiador vocês perguntaram pelo um código de desconto. Eu não sei se na descrição já vai estar o código de desconto neste vídeo, mas fiquem atentos às minhas redes sociais, que a gente estamos a fechar isso. Estou a fechar isso com os homens. Vai haver código de desconto para estes produtos no site da Flexel. Vai haver, vai acontecer. Bem, malta, fiquem bem, um grande abraço e um grande gás!